O armazenamento de grãos é uma etapa importante no sistema de produção dos alimentos e fundamental para manter a boa qualidade alcançada na colheita, além de evitar alterações nos grãos durante o período de armazenagem. Adriano Fontana é o pioneiro no município de Ceará, no oeste catarinense, quando o assunto é o silo secador de grãos. Ele teve a oportunidade de conhecer o sistema em uma visita ao Rio Grande do Sul, e foi ali que teve a ideia de trazer a tecnologia para a sua propriedade. A tecnologia do silo secador foi escutada falar, mas não se tinha o conhecimento. Então, com isso, numa feira no Rio Grande do Sul, foi onde foi constatado que tinha esse meio, tinha como fazer, só que a gente não conseguiria levar esse projeto para Santa Catarina por estar no Rio Grande do Sul. Por isso precisava uma autorização da Emater ou um curso feito lá. E daí, depois de ir atrás de descobrir e achar o número do Carlos, foi onde que a gente começou a conversar com ele. Fomos lá fazer umas visitas, eu e mais um colega daqui. Aí depois, para conseguir ter o projeto, para instalar o silo, só fazendo o curso. Então foi aí onde que eu consegui ir para lá, fazer o curso, para conseguir receber a planta para construir ele. E aqui foi o primeiro, aqui no município de Ceará. O silo secador de grãos foi implantado na propriedade dele com o auxílio e instrução da Cooperativa de Crédito Rural de Ceará, a Credcear, com o apoio da Emater e a Epagre do Rio Grande do Sul. Para ele, a criação do silo foi fundamental para que a propriedade crescesse e se desenvolvesse ao longo dos anos. Armazenando ele em casa, nesse silo, nesse sistema aqui, ele mantém toda a proteína, tu não perde proteína. O animal não toxina também, o risco de toxina é muito baixo, enquanto o de fora já perde por causa do calor, fumaça, os animais aí, toxinas também, que gera muito problema, principalmente em matrizes, né? Em fêmeas criadeiras, que a gente tem leitão, então é bem mais vantagem ter o silo secador do que comprar de fora. A Credcear é uma cooperativa de crédito que se destaca por proporcionar autonomia aos associados. Um exemplo disso se dá pelo pioneirismo na implantação do sistema de silo secador de grãos no oeste catarinense, que ao longo do tempo possibilitou aos agricultores da região melhorarem a eficácia de sua propriedade e trabalharem com a reserva do grão, sem a necessidade de buscar matéria-prima em outros locais. O benefício que ele leva é que nem a gente daí, quando usava o milho dele para a produção nosso, que usava para nós mesmos, tu não tem repetição de cio em fêmeas, diarreia cai um monte, as porcas se alimentam melhor, até com menos quantidade elas ficam mais bonitas, né? Por quê? Porque ele tem a proteína, ele não é queimado e não tem toxina, né? Tu consegue controlar um monte de toxina, então isso é uma grande vantagem que agrega valor na propriedade, né? De acordo com o coordenador da Emater, Carlos Zangonese, uma das principais vantagens de se ter um silo é a facilidade na instalação e uma eficiência muito grande na propriedade, possibilitando ao agricultor secar e armazenar os grãos, mantendo o alto nível de qualidade. E desta forma, então, ele pode reduzir os custos da transformação, né? Melhorar o aproveitamento, os índices zootécnicos das diferentes criações, sejam elas com o objetivo de produzir carne, leite ou ovos, né? Fazer com que essas criações rendam mais, produzam mais ao agricultor e que tenham índices mais eficientes. Além disso, armazenar na propriedade torna o agricultor mais independente do mercado, né? O agricultor não fica à mercê das iniciativas do mercado. O agricultor pode vender a hora que ele quiser e num preço mais valorizado, né? Porque o grão disponível tem uma cotação maior. Tanto que quando alguém vai comprar grão no cerealista, né, ele paga um valor bem acima daquele que o agricultor recebe quando vende. Essa é a diferença, preço disponível, preço balcão, que nós trabalhamos bastante. A Credcear possui um departamento de assistência técnica e extensão rural que auxilia os produtores associados no desenvolvimento das suas propriedades, dando o suporte necessário na implantação de tecnologias e sistemas fomentados por ela.
A cooperativa apoiou e incentivou ao todo mais de 86 silos secadores de grãos na região, que juntos têm a capacidade de armazenar mais de 100 mil sacas de grãos. Os silos menores que a Credit Seara apoiou e incentivou, eles podem ser de 60 sacas, o menor silo que a Credit Seara acompanhou é de 60 sacas, numa estrutura de madeira, inclusive, e o maior que a cooperativa acompanhou são de 2.500 sacas num projeto de alvenaria. Mas ele pode ser tanto de alumínio, de laminado, pode ser aproveitado algum outro material como um caminhão velho, desde que o dimensionamento do vento ele seja conforme a capacidade de armazenagem que a estrutura tem. Ele serve tanto para milho, para feijão, para soja, para arroz, para qualquer tipo de grãos que você queira armazenar. Para que a estrutura do silo secador fosse feita, é necessário desenvolver um projeto específico e possuir mão de obra especializada para a construção. Desde os primeiros projetos que chegou na região que a Credit Seara trouxe, nós construímos um para mim, daí o rapaz que trabalha comigo construímos 2 para o irmão dele e 2 para ele, né? E daí continuamos na região aí construindo, né? Na região de Alvoredo construímos, na região Chapecó, Chavantina, Ceará, Ouro Verde, Passos Maia e Jupiá. Todos eles começamos, construímos completo. Começamos, entregamos funcionando. É em torno de 36 silos. No começo é praticamente igual. Mas será que vai dar certo? Mas e se não der certo? Né? Depois que tiver funcionando, já no primeiro ano, que o ciclo, quando eu encher de milho, que começar a funcionar, que não precisa mais ir levar milho para cá, pagar frete para ir para voltar. Meu Deus, se tivesse construído antes, quanto gastei de frete, né? E sem aquela que você manda o milho para a empresa, você paga o frete para ir, paga para limpar, paga para estocar, perde o resíduo, depois tem que pagar de novo para o milho voltar na propriedade. E você tendo no silo na propriedade, diminui todos esses custos, né? Cada ano a tecnologia vai entrando mais nas propriedades e quem não acompanhar vai se perder para trás, não vai sobreviver na agricultura, né? Na propriedade, o silo secador contribui para autonomia, sustentabilidade e eficiência no sistema produtivo. A Credit Seara, por meio do Departamento de ATER, está à disposição das famílias que têm interesse em buscar mais informações sobre essa tecnologia.